que a gente compra as coisas prontas, que dá um trabalho do caramba. Você colhe a fruta, você descasca a fruta, você tira ela do caroço, depois você baixa no liquidificador, depois você peneira, que é pra ficar só o fiapinho. Tudo isso, com três mulheres fazendo, ainda tem uma coisa. Então, paga!